dia, pessoal. Recebemos essa BMW 535 motor N55 com barulho no motor. Identificamos que a necessidade aqui era fazer a troca das bonzinas de biela. Esse aqui era o motivo do barulho do motor desse carro. Esse aqui é um motor 6 cilindros turbo. Efetuamos a troca das bonzinas de bielas, devido à folga excessiva, né? E efetuamos a troca das bielas. Trocamos o jogo de junta, né? Olha a situação do jogo de junta que estava aqui, ó. A junta do cabeçote foi reutilizada nesse carro e foi invernizada, tá? Esse aqui é um serviço que foi feito, não é um serviço de qualidade, tá? Aqui a gente não reaproveita as peças, a gente troca. Fizemos a retífica do motor e aproveitamos agora, depois de finalizado agora, para fazer o ajuste do valvetrônico.